Olá aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo da GPC. Espero que o som esteja sendo captado de maneira mais ou menos agradável, porque tá uma guerra de microfones aqui. Hoje nada tá dando certo. Aliás, hoje foi um dia especialmente chato, né? Não vou dizer ruim porque não existe dia ruim. Existem dias que não são tão bons, né? Some days are better than others, já diria alguma letra de música aí, YouTube, sei lá. Né? Alguns dias são melhores que os outros, e esse aqui não foi melhor que ontem, mas nem por isso a gente desanima. Coisas que chateiam, mas se eu for dar bola para o que falam de mim, ainda mais pessoas que eu não conheço, que eu não sei nem na laia, que eu desconfio que seja de uma raça miserável. Mas limpando a mente e abrandando o ódio, calmando o coração, vamos trabalhar, né? Trabalhar sempre é bom. Tô aqui trabalhando, até esqueci de fazer as apresentações. A caixa aqui, essa manutenção se diz respeito à caixa do Felipe aqui de São Paulo. Ele deixou aqui essa caixa em um fone de ouvido, esqueci a marca, não é JBL. Mas o fone de ouvido eu vi é muito complicado de abrir, tá? É um fone de ouvido que, se for abrir, os da JBL já são difíceis de abrir, né? Alguns modelos são impossíveis, né? Até tá com bastante POC, tá? Se eu fosse abrir esse fone de ouvido dele, talvez não desse resultado, só ia piorar a situação. Então a gente largou de mão e fomos para a caixa dele. A caixa dele, detalhe aqui, deixa eu pegar um cabo disponível aqui para carregar. Tem um monte de cabo, mas nenhum grande. Vamos esse aqui, ó. A caixa dele, ele falou que tá durando pouco, tá? A bateria, e tá distorcendo aqui, ó. Ela tá ligada, né? Ligou normal, ó. 5 LEDs bem acesos. Só vou validar aqui a questão da carga, tá? Vou ligar aqui um carregador com monitoração. Tá ali, ó. Bem aqui vocês podem observar, né? Um monte de fio, um monte de coisa carregando aí. 0,63, 630 mAh. Está caindo rápido, de maneira inconstante. Poderia ser normal se a bateria tivesse boa, tipo, porque ela está no quinto LED, né? Significaria que ela está finalizando o ciclo de carga dela, tá completando a carga. Mas como ele relatou que está com a autonomia baixa, o circuito de carga está ativo, pelo menos, tá? Como ele relatou que tá ruim, acho que eu vou parear de novo essa caixa. Vou fazer o teste de novo, né? Vamos por aqui, ó. Eu tô buscando parear a caixa aqui. Conectou, acho que deu para escutar o barulhinho aí. Ó, deixa eu dar uma pausa. Não sei se esse microfone, do jeito que está configurado, se vai ser perceptível o som espúrio. Ela tá, não é roncando, tá com um ruído estranho. Eu vou abaixar o nível de som, que talvez fique melhor para captar, e vou soltar a música. Ó, eu não sei se ficou claro aí no som, mas eu percebi duas coisas importantes aí. O ronco e uma vibração, tá? Que são duas coisas diferentes. E para mim foi o do lado direito, que está instalado aqui no lado direito agora. O que a gente pode fazer? O que pode tá fazendo ele roncar é exatamente a bateria ruim. Já pegamos casos aí, né? Que pelo fato da bateria não conseguir suprir a corrente necessária para sustentar o grave, né, a frequência mais baixa, que exige mais corrente elétrica, ele acaba abrindo o bico, né, dá esse som rasgado aí. Então deixa eu, se eu conseguir abrir, né, nossa. Bom, abri aqui, ó. Eu vou tirar a bateria e vou pôr uma bateria de testes. O que eu gostaria, aproveitando para mostrar, ó, que eu queria mostrar,
Ó como a bateria está estufada. Percebe aqui, ó, vamos ver se vai ficar claro aí, ó. Como está levantada aqui a tampa da bateria, né? Não sei se dá para ver esse vão ali, ó, a borracha laranja. É que a bateria já está no estado de estufamento, se existe essa palavra, né? Está tão estufada que ela é assim, né? Que já está, ó, aqui dá para ver melhor. Já está abrindo aqui. O próximo passo seria quebrar essas travas, quebrar a trava de dentro, né? Essa parte ia se quebrar, ia ser um prejuízo até maior aí, porque ele ia ter que trocar essas duas peças aí. Enquanto a gente vai dar uma pausa e vai carregar uma bateria, consertar essa bateria e carregar ela rapidinho, depois a gente volta para os testes. Bom, pessoal, de volta aqui, eu tô ali com a minha bateria aqui, ó, nessa fonte, carregando. Cadê ela? Tá no meio da zona aqui, tá carregando, né, para deixar ela num nível bom para a gente poder fazer o teste aqui. Mas para não se demorar, eu fiz o seguinte: peguei essa outra fonte aqui, ó, coloquei 4 volts nela. A bateria bem carregada tem entre 4.1 e 4.3 volts. 4 volts é bem carregada também. Aqui a gente percebe o consumo, né? Deixa eu pôr mais para cá, que talvez fique melhor, né? Aqui representa o consumo dela. Ela está dando aí 0,09 amperes, né? Ou seja, 90 miliamperes, né? Que é o consumo relativo aos circuitos ativos, no caso o circuito do Bluetooth, né, que consome um pouco, porque ele fica em constante monitoramento com a fonte de som, no caso o meu computador, que ele já está pareado, então ele tem um consumo aí desse serviço que ele está prestando aí, e também o consumo desse LED, né, que é para ele acender, consome alguma coisa aí da fonte. Então, por isso que esse consumo baixíssimo aí, né, estaria quase que num stand-by. Com isso daí dá pra gente testar. Então como que tá o set? Tá do mesmo jeito. Tá testado, tá aberto, né? Porque tive que tirar o radiador passivo do lado aqui da bateria para poder encaixar os fios aqui dessa fonte aqui. Mas dá pra gente testar. O som vai sair aberto, né? Não vai sair com aquele grave todo. Mas já dá pra gente testar a questão do alto-falante, que é a dúvida nossa, para ver se o alto-falante está realmente roncando. Tá no volume máximo, creio eu. Ó, tá no volume máximo. Eu vou soltar o som do Dire Straits que puxa muita corrente. Dá para vocês perceberem aqui que a corrente vai ficar variando conforme a música exigir, né? O grave exigir, né? No gravão, a frequência mais baixa é onde puxa mais corrente, onde vai dar os picos de corrente ali, tá bom? Então percebo aí e percebo fundamentalmente, principalmente a questão do som, né? O que interessa para nós é saber se vai rachar ou não. Deixa eu limpar aqui para ver se não tem nenhuma poeirinha que possa interferir. Vamos soltar o som. Vou falar para vocês que está perfeito o som, tá? Eu nem observei aqui a variação na Extreme 1. Essa música, ela dá pico, já vi dar pico de 2,5 bem no comecinho dela, naqueles bumbo repicado que tem na música aí. Vamos ver. Deixa eu acompanhar lá agora. Ó, ponto 9. Ponto 98. Ponto 94. Ó. Você viu que ali no repique deu 1.02, né? É bastante coisa. Isso daí deve ser um pouco maior ainda. Esse consumo ele aumenta um pouco mais quando a gente tampar aqui, tá? Que vai dar mais compressão para a caixa e vai ter que fazer mais força aqui para empurrar aqui o cone aqui. Então ficou validado para mim, para nós, para todos, que o alto-falante aparentemente está beleza. Menos mal para o dono, que só vai ter que arcar, né, que investir em bateria, né? Eu tava vendo aqui,
Esse gabinete é o pior gabinete para fazer a adaptação que eu faço, né? Já falo da adaptação. Meu, tá quase quebrando isso aqui, cara. Aqui, ó. Deixa eu pôr mais pra cá. Quase quebrando esse suporte aqui de baixo, cara. Tá bem pressionado, ó. Bem pressionado mesmo. Então já vamos aproveitar para tirar ele fora antes que quebre. Tirei esses dois parafusos. Deixa eu pegar minha pinça aqui para tirar eles, porque eles ficaram pressionados. Tanto a pressão que está fazendo ali no o fato de tá estufada a bateria, tá, pressionou eles aqui, pronto. Mas aqui eu já consigo soltar. E essa peça não quebra mais. Acho que essa aqui quebrou, hein? Ah, aqui quebrou já. Quebrou. Vou mostrar para vocês. Aqui são alguns parafusos que prendem. Meu, tá muito estufada, ó. Comecei a soltar como já tá abrindo. Já quebrou, ó. Essa trava. Essas duas travas da frente já foi por espaço. Então vamos soltar aqui. Vamos soltar aqui. Vamos soltar aqui. Vamos soltar aqui. Pegar uma com essa chave mesmo. E aqui. Os outros dois não precisa soltar porque eles quebraram o suporte. Ó, aqui já vai sair. Cadê? Vou soltar aqui primeiro, ó. Está para vocês. Tá prendendo plástico. Ó. Deixa eu tirar os parafusos. Ó. Vamos ver se fica bem claro aí, ó. A gente tem esse suporte aqui, esse do lado, esse do lado, e teria que ter dois aqui, ó, que quebraram. Que são esses dois caras aqui, ó. Desse parafuso aqui e desse parafuso aqui, ó. Soltar aqui, a gente vai ver que vai sair com um pedaço de plástico aí, quebrado. Aqui, ó. Tá vendo? A gente já vê aqui, ó. Parafuso, já caiu ali. Depois a gente pega. E o pedaço... Caramba! E o pedaço do plástico aqui fazia a função do suporte do parafuso. A mesma coisa deste outro lado aqui. Parafuso com o suporte. Ó. Tá aí o parafuso e o suporte de plástico. Então essa peça aqui é lixo, né? Tem que pôr outra tampa. Vamos ver o estado. Nossa, o estado da bateria. Não é uma bateria, é um travesseiro. Raramente explode na minha fuça isso aqui. Essa aqui até que tá. Já peguei casos mais estufados que foi tirado da caixa e a bicha explodiu na minha cara. Explodiu, maneira de dizer, né? Pipocou. Ó, dá pra ver aí, ó, que tá uma bolota. Dá pra pegar o ângulo correto? Creio que sim. Então, pro amigo Felipe, é isso daí. Troca de bateria, na verdade não é troca, né? A gente faz adaptação, que é a melhor coisa a se fazer. Porque se colocar outra dessa vai estufar de novo em determinado momento. Ó, essa aqui é uma que não tá estufada. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aí. Peraí. Ó, dá pra ver a diferença? Acho que fica bem claro, né? Acho que dá pra pegar a diferença. Essa aqui ainda tem uns dias de vida aí. Deixa eu mostrar aqui já, Felipe. São Paulo. O que é a adaptação que a gente faz? A gente pega a bateria. Então é isso, pessoal. Foi um vídeo aí só de testes de novo, né? Testes iniciais, já tínhamos feito os testes. Tínhamos a desconfiança de que o alto-falante estava bom, porque não foi aberta, foi feito só um teste inicial mesmo, primário, e ficou constatado que aqui, né, no caso, que o alto-falante está bom.
que era o X da questão. Então eu vou guardar os parafusos dela e vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Beleza. Então tá aqui os parafusos dela, a gente vai guardar junto com ela. E já vai para manutenção, tá? Já vai para a gente fazer a adaptação para finalizar essa questão. Ficando pronta, talvez tenha um vídeo aí de teste final para compor conteúdo no canal ou não, vai depender muito. Mas agradecendo ao Felipe a atenção, falei para ele, até cheguei a desabafar para ele sobre questões que hoje não foi um dia fácil de manutenção, foi um dia complicado. Assim. Começou o dia, o pessoal chateando, me chateando. Mas assim, é o que ele me falou, é assim, gente xarope vai ter em todo lugar, gente para provar a sua fé, né? O que ele falou que eu tenho que fazer é aquilo que eu sempre falei. Eu fiz uns vídeos de desabafo aí xingando um cara que eu nem conheço, um cara que também nem me conhece, vem me ofender. Vem querer me difamar, mas eu parei pra pensar, meu, você acha que vai surtir algum efeito um cretino desse? Falando, meu, se surtir efeito, quem der moral pra ele, do canal que ele é, canal, não é canal do YouTube, da onde que ele é, do alcance dele, não vai chegar em você, porque você tá agindo pelo certo, e pelo certo você vai agir sempre, então os frutos virão como sempre vem. Aí eu falo lá que ele deve ser um coitado que não... É concorrente, tá? Isso é coisa de concorrente. Que não deve ganhar nem pro pão dele, que eu lamento, né? Agora, sendo espiritualista, eu peço até perdão que o cara consiga, mas, meu, o cara é mal, meu. O cara tem mais que morrer, velho. É, meu irmão, você não tá sendo espiritualista, então. Ah, é verdade. Então que ele viva, que viva melhor, mas que fique longe dos meus caminhos, né, meu? Cara chato, velho, sendo desqualificado, nem falar mal dos outros, falar mentira. Não, falasse verdade, prova, né, velho? Prova. Eu podia chamar pra provar, falei, putz, vou dar ibope pra louco, meu, louco que não tem nem onde, né, pra se crescer dentro da minha ira, da minha... Não, velho, esquece. Vamos trabalhar, fazer isso que a gente faz de melhor, que é fazer o melhor serviço. Então é isso, bola pra frente. Mas você sabe, o vagabundo, você que entrou no grupo lá, que foi o Albert lá do Rio de Janeiro que me pôs. Albert, você não tem culpa nenhuma, mas eu te falei, meu, não me põe em grupo nenhum, que eu não quero participar de grupo nenhum de WhatsApp dessa galera aí, porque não quero incomodação, quero é paz, quero é trabalhar. Não tenho que ficar trocando ideia com esse povo. Não tem, porque vai esbarrar nesse tipo de gente mentirosa, gente safada. Você é Albert do Rio de Janeiro. Eu até ia te passar uma mensagem e falar, meu, vamos manter o nosso contato profissional no que a gente tem aí, no que você manda para arrumar, no que dá pra gente fazer. Mas no grupo de WhatsApp, velho, só se for meu, e mesmo assim se eu tiver bem disposto a fazê-lo, porque se eu fizer um grupo, vai vir esses cretinos querer cantar de galo, né, velho? É a porra da internet, é um terra de ninguém. Mas no meu grupo, quem vai mandar sou eu. O cara pisou na bola, velho. Deleta, simplesmente, igual eu tô fazendo com esse cara, deletando a minha mente, tirando a mágoa do meu coração, porque já desejei que ele morresse, já falei que a mãe dele trabalha por dinheiro, naquela casa que tem uma luz vermelha na entrada, já falei que ele não presta. Meu, nem conheço esse cidadão, velho. Pra que eu vou falar mal de uma pessoa que nunca existiu? Só porque ele falou uma mentira de você? Quantos vão falar mentiras de mim? Quantos vão querer me difamar? Quantos vão cruzar pelo meu caminho que eu não vou poder ter a escolha de falar, puta merda, esbarrei nesse infeliz, né? Que a gente pede para Deus nos livrar do mal, né? Se eu não tivesse visto aquele grupo, tivesse feito o que eu faço de praxe, vou lá e saio e um abraço. Não, falei, como foi indicação lá do amigo lá do Rio de Janeiro, deixa rolar, vou ver o que rola nesse grupo, né? Vamos ver se eles estão com algum intuito legal, se surge algum fruto interessante, algum conteúdo, que era um grupo técnico. Aí já de cara já me bate lá a ofensa, né?
Isso aí, gente. Bola pra frente. Vamos terminar o dia feliz. Esquecer esses negócios. Valeu, fui. Desculpa pelo vídeo longo. Forte abraço. Valeu.